aripaki. O ke pa kula ulo kamalingi leo lo mai foi yo. Me foi iskivi. Ke amorifo. Kalungi eso a ko ka ufika nga bulali ngwa palangi yo la ulo kamalingi. Tu lo ye. Ko lo ka iskivi. Ulo ngwa la ulo kamalingi. Fa palangi. Or Kamalings. Or Saola, is it? Sing a roaring yes or mofo, or Kamarings, Kamarings, Kamaranes. Yes, so, but I'm worrying about Kamarings, Tamarings. Well, I'll admit it for a more. I've been for palling a mirror for a more. Se o esse é meu filho, se escrevi. Se eu levar um carro de loa, eu vou ter fome, eu vou falar com ele, fomes. Fomes? Ah, que ele fala, não é meu fomes. Oi, fala ele, não é meu fomes. Se esse escrevi, se... Se é que loa foi, já? O de fomes. Fomes a louca, má? Eu vou te lá. Sorry. Sorry. Sorry.